screaming, whoa, if all we have is time, then we'll be alright. Primeiro ele não quis falar comigo, mas depois que mencionei o que fiz ao Rice, os Redentores decidiram me apoiar. Eles vão me ajudar a chegar ao Setor Zero. Ah, legal. Vamos aí, galera. A gente já tem uma live nossa aí, a gente jogando, eu, o Rei, o... Meia hora pra se fazer. Não lembro se o Mineiro também tá junto. Mas nas lives tá eu, o Marcos e o Rei. Mas eu acho que dá pra fazer dois por vez. Eu acho o Mineiro também. Mas vambora. O Rei. Segue aí. Oi? Ô Rei, você lembra onde eu parei? Você vai ficar do meu lado aqui? Ah, o Rei já tá aqui, ó. A gente parou aqui. Então, Rei, só pra relembrando aqui, essa parte aqui nós estamos indo atrás dos Redentores, é isso? Exato, não, eles vão levar a gente. A gente falou com os Redentores que... A gente agora só falou com o cara que a gente tirar a mão desse Rice, que foi ele que a gente tirou a mão. Sim, o Rice. Aí eles falaram que ia levar a gente para outro lugar da cidade, que é justamente o Setor cidade Zero. Velha. Ou Zero. Chamado, não como cidade velha ainda. É o Setor Zero. Aí a gente tá saindo das favelas e indo por baixo indo pelos esgotos pra chegar no Setor Zero, entendeu? Tá, beleza. Então, porque esse é o único caminho que dá pra fazer seguro. Sem ser atacado pelos homens de Rice. Pra passar daqui pra lá. Da cidade velha. Da favela pra o Setor Zero. Bem que a cidade. Setor Zero é bem mais perigoso. Peraí, só um pouquinho. Beleza. Tá, tô preocupado com o pai. Vou pular onde? Na merda. Pula na merda, hein? Pula na merda. Não tô com a roupa de ninja, não, velho? Não, tá com a roupa de coisa. Tá com roupa de cara que trabalha no hospital, velho. Ah, é. Tem paciente, né? Ah, eu tô sem inventário. Ah, quando eu chegar lá, quando a gente passar essa parte aqui, a gente vai lá de boa, tranquilo. Bora logo falar com o... Vambora, galera. Tamo aqui com o Rei e com o Davi. O Rei é um perito aqui em Daylight. Vai estar guiando nós aqui nessa missão aqui, que é pra chegar até o Setor Zero. Vambora. Esse cara daqui é um inútil, velho. Espero que morra. Ó, a gente tem que entrar aqui, ó. Tem que entrar na merda aqui. Tá, já tô na merda, vambora. Estamos todos na merda. Tá gravando já? Sim, amigo. Eu tenho o taco de beisebol e a katana premium. Me dá o taco. Pode usar, eu tô com essa espada aqui. Tô de boa. Eu vou... Essa espada tá quebrada, meu Deus. Você dá esse taco, esse outro aqui. Ih, tá. Tá usando pesado, velho. Vai ser mais que a minha... Nossa, velho. Toma essa foice aí, bebê. Essa foice negra é muito linda, velho. Tá, bora ali na resolução, mano. Vamos passar a faca. Tu não passa a faca. Passar a manteiga. A melhor coisa que eu vou passar a manteiga é essa foice negra. O que a gente faz aqui? Bora ver. Eu vou. Ah, que tô seguindo vocês. Tá. A gente subir aqui. Vocês não querem. Vocês não querem abrir aquela outra caixa que tá dentro? Não tem nenhuma caixa fechada, não. Vem aqui. Tem a vermelha ali. Ninguém tá gravando ainda? Tô. Eu abri essa vermelha. Pra mim não tá aberto, mas beleza. Ah, vem aqui primeiro. Não, só caixa. Vem pra cá. Vai ficar apoiado aqui. Na coisa que vai subir aqui. Não precisava tu pular pro lado, é só tu pular direto do tucano. É, pro tucano, isso, exato. Não, não precisa ficar pulando não, só andar pro lado. Agora, só virar e pular. Anda pro lado e pula, não vou pro lado, é melhor. Só conseguir. Agora pula direto. Pula pra lá, onde eu habitar. Eu tô. Ali, ó. Esse bastão super lindo. É, tá, deu também, agora só pula pra lá. Ah, peraí, parado um pouquinho. Pronto, agora. Vem lá pra trás, se vocês querem pegar.
Primeiro eu gravar, tá ligado? O que você fez? Eu não tive escolha. Me desculpa. Cheguei. É uma bilada. Uma cilada, bilha. Sou o porteiro da gente, de vocês, viu? Por favor, passa. É tiro agora, meu Deus. Tem que passar por... Nossa, velho, já tomei uma na fuça, viado. Ai. Eu levei tiro, viado. Levei tiro. Ai, três, quatro. É tiro, porra. Não, essa parada é só hard marca, mas eu não tomo mais de vida. Não, mas eu perdi. Eu subi sem querer. Não, lixo. Eu vou morrer, viado. Anda logo. Olha o ninja dando piruetas no meio da água aí. Cadê ele? Ache ele! Filhos, eu tô sem arma, então. Tô com arma. Cadê? Vai ter PVP aqui? Matarem alguém, tem que pegar a arma dele. Já era. Vou limpar os caras aqui. Opa, peraí. Tem mais um item aqui, eu tô doido. Tem em cima também, viu? Aqui em cima da. Bracken, tá me ouvindo? Tem é o Crane. Diga a todos pra ficarem longe dos Redentores. Eles me venderam pro Rise. Quase não escapei da armadilha. Merda. Eu espero que esteja tudo bem. Entre em contato com a Troy quando chegar ao setor zero. Ela é a única pessoa que pode te ajudar por lá. Sim, foi o que eu pensei. Cruze os dedos por mim. Cara, só tô jogando com esse rifle porque aqui tem ser humano, entendeu? Os caras estão fortemente armados. Então, melee, arma. Vai sair do prédio agora. Arma branca, a gente usa contra o zumbi. Essas paradas mais. Os desgraçados estão trabalhando com o Ryze. Eles armaram pra mim. E o mal. Cadê aí, rapidinho? Abri já. O Probis. Ai, agora vai. Tá, ligado, Jade, é o Crane. Câmbio. Vou fazer daí, tem uma coisa. Jade. É o Crane, pode me ouvir? Voltei. Maldição. Tudo bem. Chegamos? Hora de algo mais tradicional. Chegamos na nova cidade. Troy, é o Crane, câmbio. A cidade Crane? Velha. Que bom ouvir notícias. Cidade velha ou setor zero. Eu tô na sua área zero, agora, né? E adoraria trocar uma ideia. Onde eu te encontro? Você está aqui? No zero? Tudo é mais perigoso. Tudo é mais difícil. Consegue ver duas torres, uma maior que a outra? Sim, com sim. Lembra aquele bruto casca grossa lá de dentro? Em direção a elas, estaremos esperando. Era na arena? Eu te digo. Lembra? Aí já era, cara. Tô aqui já. Dr. Kenden, na escuta. É o Crane. Kenden, pode me escutar? Crane? Sim, sim, tô escutando. O que está acontecendo? Estou no setor zero. A Jade está com você? Não, ela ainda não conseguiu chegar até mim. Não tá fácil agora, sabe? Tive que me isolar por conta dos capangas do Rice. Pô, queria pegar essa. Eu queria pegar essa roupa de ninja também, cara. Estou seguro. Você está vendo? Aqui, ó. Ainda não, doutor. Tenho que encontrar a Jade e recuperar a pesquisa. Acho que chegar lá nas duas torres, acho que a gente pega, né, Rei? A gente pode mexer nesse cara. Agora não. Não tem um lugar pra ele. Bora, corredor.